meu marido. Olha aí. Olha aí, olha só. Vai, amor, mexe ela do lugar. Tira ela daí, pega ela com a mão. Quer ver que ela se morda, pô. É, eu vou mostrar pro pessoal lá do Rio Grande. É, tá louco, se é mais você. Vai lá, Rogério, o seguro tá prontinho, pode fazer. Mexe a mão na boca dela. Pega ela. Olha. Ah! Pega, amor! Pega, amor! Pega, amor! Pega! Pega! Tá viva? Tá viva? Tá viva. Vai, Rogério! Pega na cobra! Peguei o cara agora. É besta? Jesus! Ele mexe, gente. Ah, e a filha dele no meu canto, chorando. Olha, que lindo! Ai, que lindo! Pega agora, pega agora. Agora sim, hein? Olha só que coisa linda! Você é doido, hein, cara? Meu Deus! Que lindo! Aquela mão pegar o rabo e segurar. Olha, olha, olha! Vai lá! Não deixa, tem força? Sim. Vai lá, amor, pega no rabo! Não, pai! Pega, pega, pode pegar! Para! Não morre, não! Pai, não! Pega, amor, vê se ele é forte! Vai, amor, puxa! Não vai morrer, não! Olha a força para, dela! Pai. Olha a força! Para. Meu Deus! Meu Deus! Olha a força! Para! Meu Deus! Meu Deus! Find